vídeo do canal, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, meu nome é Mary. Estamos aqui hoje em Boston passeando. O vídeo hoje vai ser aqui. Nós vamos mostrar um pouquinho de cada ponto. Vamos tentar fazer uma trilha aqui. Freedom Trail. Olha, não sei falar não, viu? Mas tem uma trilhazinha que é uns tijolinho no chão que você vai seguindo e você vê vários pontos turísticos, né, da cidade. No momento a gente tá aqui numa marina, num porto, algo assim, né, bem bonito aqui, ó. Vamos já mostrar. Bem do lado fica o aquário. A nossa colega foi pro aquário com as crianças porque ela tá com o bebê, e lá é bem mais confortável do que andar, né, pelos pontos turísticos nesse calor que tá fazendo. Mas é isso, eu espero que vocês fiquem com a gente até o final. Obrigada por assistir o Olhar Autêntico. Deixa um like. Vamos lá. Olha só, a gente não está propriamente no início da trilha, né, porque a gente veio direto pro aquário por causa dela, né. Mas olha que lindo, uns prédios bem estilo Londres, né, bem estilo inglês, mas é lindo esse pedacinho aqui, olha que coisa linda. Aqui é uma marina, um porto, o pessoal tá umas filas ali, acredito que é para fazer passeios, né. Olha só, hoje tá um pouco assim um nevoeiro, né, mas dá para ver aí tranquilo. Bom dia, pessoal, como é que vocês estão? Viemos hoje visitar Boston, antes de irmos embora. Como é o nome da trilha? Que eu falo tudo errado. Freedom Trail. Eita, olha, eu não soube falar trail, eu falei trail. Freedom Trail. Vai perguntar. Pronto. Onde é que começa pra gente ir. É por aqui nessa região. Eu acho onde. Que é lá na frente, lá os tijolinhos lá no chão, a gente vai procurar. Então vamos. Perguntar pra onde? É, vamos. Olha só, pessoal, que lindo aqui. A gente ainda não se encontrou aqui na Freedom Trail, mas a gente tá tentando, tá tentando. Segundo José, olha que lindo. Parece que a gente encontrou aqui os tijolinhos aqui, ó. É isso? Slide, yeah. Thank you. Olha, deixa eu mostrar pra vocês aí, ó. Tá vendo aí esses tijolinhos? Tem hora que eles somem, mas se você for seguindo, você faz vários pontos turísticos de Boston aqui no centro, né? Em downtown, né? E é o que a gente quer. Então a gente tá meio perdido, porque a gente não sabe se vai sair no início, se é no fim, se a gente tá no fim, se tá no meio. Enfim, é um círculo, né? Vamos apertar aqui. Não encontrou nenhuma informação, assim, não, a gente não vê placa. Mas tem um mapa. Não tem, tem um. Pois é, a gente não, como sempre, a gente não se prepara para turistar. A gente vai na doida, quando chega, a gente se vira. Vai tirar foto? Vamos. Mas é tudo bem londrino, eu acho, Boston. As primeiras impressões, né? Olha que lindo, gente. Olha os tijolinhos aí no chão, ó. Tá vendo? A trilhazinha. Aqui parece o Beco Diagonal do Harry Potter. Ai, bem fofinho aqui. Olha esses prédios. É. Bem bonito. O passarinho. Nessa região a gente vê que tem muito restaurantes, tem pequenos comércios. Olha que chique. Pasta. Vários tipos de pasta, é bem italiano aqui. O moderno com o antigo, perfeito. Tem hora que a gente se perde, gente, com os tijolinhos, já ia pro outro lado. Tem que prestar atenção sempre pro chão, pra onde ele tá indo.
Mas como toda cidade grande, bem movimentada, tem sujeira no chão, muita ponta de cigarro, fruta assim, tipo maçã, caroço de resto de maçã, né? Enfim, não é todo canto que é limpinho, não. É a realidade, não estou mentindo. Deve ser restaurante, ó. É. Tem certeza? É. Ah, sim. Quem é Paul Revere? Eu não conheço. Um dos fundadores dos Estados Unidos. Ah, legal. Tem os pais da criação aqui, são vários. Então, ó, tem aí a fila, nós não vamos encarar porque nós temos muito chão para andar. Essa casa aqui, aqui. Pode... Essa? Vem para cá aqui, daqui. Só dá pra ver por fora. Mas tá bom, já mostra. É essa aqui? É, essa casa é do Paul Revere. Essa aqui é a casa. Ah, é verdade, tá ali, ó. The Paul Revere House. Legal. O Paul Revere é um dos fundadores dos Estados Unidos. Uhum. Essa casa aqui deve ter pra aí uns 300 anos, eu acho. Depois bem eu velha ver. Mesmo. É, olha, aqui tá dizendo, ó, 1770 a 1800. Ele viveu de 1870 a 1800. Nós estamos procurando um ímã que não acha. Olha, vamos ver se aqui tem. Olha, achamos um ímãzinho. Que é desse? Esse aqui é bota. Esse bota aqui. Ah, e não tem um ímã? Tem, olha aqui, ó. Esse aqui que é esse o ímã. Esse é 6 dólares. Ai, gostei desse. E Bim gosta daquilo ali, ó. Departamento de polícia, eu vou tomar um casaco dele. Ah, ainda tem outros bem descolados, mas eu gostei desse bem mais cara de Boston. Bom, né? Tem uns montes aqui pra vender lá fora. É, lá 25, fora tem nome. Muito. Aqui tá até bom o preço, 12. 25, não. Olha ali. Olha, continuando a trilha aqui, pessoal, a gente encontrou aqui a estátua do Paul Revere. É isso, Chu? Uhum. Paul Revere aqui tem uma homenagem a ele, um dos fundadores do State dos Estados Unidos. E aquela torre ali no final deve ser muito bonita ali. Algumas homenagens aqui, vamos passar aqui pra ver. E a trilha continua pra lá, nós vamos pra lá ver. Patrício gosta de ver aqui as homenagens. Olha, o que é isso? É uma dedicatória, né? É, as pessoas que morreram em defesa dos Estados Unidos. Sempre tem. Legal, é. Eles homenageiam muito nas ruas, né? No Vietnã, Coreia. Coreia. Legal. Vamos seguir a trilha, é lá, ó. Muito gostoso. Imagina isso aqui na neve. No inverno, deve ser muito gostoso andar. Pena que nós não vamos ficar para já para pegar o inverno. Vamos voltar para casa, para Portugal. Não vamos ficar na neve. Eu tô triste porque eu queria passar. Não o inverno todo, né? Mas alguns dias para ver como é, sentir, né? Lá em Portugal é frio, mas não neva na cidade. Ele quer ver cada placa, ver se pode. Não tem condição, né, gente? Olha aí. Muita placa para ver, muita homenagem. Tudo sobre o Paul Revere. Ó, legal. Yeah.
Estamos aqui, pessoal, no cemitério onde estão enterrados os fundadores da América, né? Aqui alguns, fala, né? Alguns, né? Aqui fala do Tipari, que foi um movimento que teve contra a tributação de impostos altos, né? E um governo tirano. E governo tirano, que eles, né, supostamente tirano da Inglaterra. E eles foi mais ou menos parte da independência americana, surgiu desses movimentos. Legal. Os cemitérios aqui, gente, eu ainda quero fazer um vídeo mostrando como é bonito. Esse aqui até que não tem flores, só tem as lápides, né? É um cemitério muito antigo, né? Os que tem lá em Leomster, que a gente vê também nas cidades que a gente vai passando assim. É cada cemitério bonito e as pessoas caminham, andam de bicicleta. Muito quero legal. Quer achar o túmulo do... Quer achar o túmulo de quem? Desse pessoal todo aí. Difícil, viu? Não tem um mapinha. Tem um mapa aqui, ó. Tem? E esse é bem assim, imagine a noite, é bem macabro, eu acho. Mas, no geral, os cemitérios são muito bonitos, assim, bem cuidados, abertos, não tem muro. Esse ainda tem uma grade, né? Aqui é um monumento, né? Isso aqui não é mais... É. Mas, geralmente, são tudo abertos. Pois, se eu tiver tempo, eu mostro. O que que diz aí, Chu? Ah, aqui tá... Deve é o mapinha, não? É o mapinha deles. Tá aqui, quem é esse aqui? Não tô vendo Paul Revere aqui, não. Não é exatamente o local, ele tem que procurar onde é que ele tá enterrado. Mas ele não é famoso? Devia estar... Tá... Tem, são cinco ou seis, não? Os pais da... Que chamam Fathers. Os pais da América, os fundadores. Ah. Vamos ver ali. E o homem encasquetou que quer achar o túmulo do Paul Revere. Revere? Sei lá. Enfim. Tem que ler cada lápide desse aí. É fogo, né? Ande! Olha o que nós temos que andar ainda. Tudo isso pra lá. Eu acho que dá umas 3 horas de caminhada, viu? Fogo. Mas é isso. Turistar não é fácil. A gente cansa e anda muito. Ande, menino. E ele continua procurando. Senhor. Só Jesus. Eu acho que o homem nem tá aqui enterrado, mas ele é teimoso. Cuide essa placa. Vamos? Plaquinha ali não diz o nome do povo, mas enfim, é isso. Vamos seguir. Seguindo, seguindo, aqui tem chão, muito chão. Ó, gente, tem aqueles ônibusinhos que você paga e eles, você não quer andar, você vai neles. E olha para onde a gente tá indo. Jesus amado, anda muito. Você tem que ter canela e força. Fogo. Parece aqui ser uma outra parte da cidade, né? Vamos ver onde é que dá isto. Depois de andar um monte, estamos nesse monumento aí, gente. A gente atravessou a ponte, estamos nessa zona aqui. E a gente veio daqui, só que a gente falta fazer essa parte mais central aqui.
Ou seja, a gente vai voltar pela ponte, ver os pontos que a gente já viu e depois ver o que a gente não viu, que é aqui, ó. Ah, não. Negativo. Tá ao contrário, né? A gente tá aqui. Cadê o Massachusetts? Vai voltar pra fazer aqui. É isso mesmo, é. Cadê o Massachusetts Gate? Não, não, aqui... aqui não. Então a gente tá aqui mesmo. Porque essa é a parte menor da trilha. É aqui, ó. Nós estamos já no final. Então, a gente vai voltar por onde a gente veio tudo e conhecer essa zona central. Então eu tava certo. É. Esqueci meu boné. Vou chegar toda torrada. Vai, não cabe na cabeça, cabe? Você quer pé? Não. Não tem vento. Mas muito bonito aí essa torre. Vou ali me refrescar. O chuveirinho que tem. Ai, quem é esse senhor aí? É o William Scott. Legal. Feio, viu? Ai, gente, já estou toda estourada, como diz. Mas olha só que legal. Como aqui o verão é bem sinistro. Bem quente, tanto quanto o inverno, né? Aí eles colocam esses negócios aqui, ó. Olha, tá vendo o vaporzinho de água bem fresquinha? Você fica aqui só pra amenizar. E quem tem rinite deve se lascar, né? Tá com o corpo quente. E aí vem, fica frio, mas é isso. Senão a gente não aguenta. Deu uma paradinha aqui no monumento. A menina está... Olha que bonitinha, fardinha. Explicando o que aconteceu. Gente do céu, resolvemos entrar no monumento. É escada para mais de metro. Senhor, só me meto em rascada. Mas é de grátis. Oh, eu preciso respirar. Chegou? Olha, gente, aqui é um museu. Conta também um pouco da história. Mas eu não vejo ninguém filmando. Então não sei nem se pode. Mas é legalzinho pra quem se interessa pela história, né? É só vir e conhecer com calma. Eu, como não estou com calma, nem com paciência, é isso. Bem legal. Ali é um... tipo um... será que é das... ah, não. É que, como eu não sei ler nada, mas é tipo a construção, né, da torre lá, do monumento que a gente entrou. Tipo um legozinho, você vai... cada coisinha vai contando alguma coisa. Que legal. Muito bom.
pra gente comer comidinha brasileira. Aqui tem churrasco, self-service, tem tudo, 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 tudo. Muito bom, delícia. Aqui ó, em outro ponto, enchemos a pança e agora a gente está aqui no Museu da Constituição. Mas aqui o tour vai ser bem rápido, porque como nossa colega está com bebê, não dá para ela esperar muito, né? Então a gente quer ver a caravela bem rapidinho. Não vamos entrar aqui no museu. Mas aqui se concentra vários pontos turísticos, né? Então, gente, ó. Estamos chegando aí, ó. Gente pra caramba. E ó os trilhozinhos aí, ó. Ó que legal. Aí vai contando a história, né? Quem tiver curiosidade, é só olhar. Vamos lá. Agora a gente vai descer aqui embaixo. Só para dar uma curiada aqui, gente, mais canhão, só o que tem aqui é canhão, viu? Canhão, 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 gente. Ainda tem lá embaixo, ó. Tem outro andar. Nossa, é enorme. Olha pra isso. Levava gente, muita gente, muito canhão, hein? Vamos descer mais um andar. Mais um sentido porão do navio. Gente, claro que naquela época não devia ser nada, nada assim, né? Hoje tá é chique. Aqui onde o pessoal dormia, ó, as redinhas aí, ó. Tá é limpinho, cheirosinho. Naquela época devia ter rato e tudo mais, né? Muito massa. Que é as áreas para os cabines particulares, né? Deve ser da... dos comandantes, né? Que era mais reservado. Hã? Cheiro ruim, eu tô achando até tá cheiro de óleo, de verniz. E aqui, segundo meu marido, meu homem, é a proa. E atrás é o quê? Polpa. Não é polpa, não, é polpa. Polpa. Será que pode subir aqui? Não? Por que não? Legal. Olha isso. Não. Vamos aproveitar e vamos vir nesse aqui. Esse é o queixo? É um navio de quê? Navio de guerra? Nossa, esse é enorme. Acho que é o nome da tripulação, né? Parece. Aqui outra salinha de comunicação, de comando, eu acho. Aqui devia ser a salinha do comandante, caminha, uma bibliotequinha. Que isso? É um radar, né? Tipo um radar. Só a foto, né? Aqui outra salinha de comes e bebes é a copa. E aqui acho que é a sala de reuniões, ó. Olha aquele rádio, antigão. Né? Parece uma sala de reuniões dele. É. Legal. Muito massa. Gostei do passeio. Vamos? De. Que é a polpa, né, Chu?
Olha, a gente tava lá, ó, naquela torre lá, ó, e viemos pra cá. Aqui é a frente dele, é a proa. Ah, aqui é a frente, não é lá, não? Proa. Ah, tá. Eu, olha, proa, não entendo. Proa e popa. É isso. Pois então, pessoal, é isso aí, ó. Esse foi o nosso dia aqui em Boston. A gente tentou, né, fazer toda a free... Freedom Trail. Eu leio Freedom Trail. Mas enfim, não deu pra gente fazer alguns pontos por conta da nossa boleia, né? Nossa carona. E ela tá com duas crianças no carro. Ela fez só o aquário, né? E a gente optou pra fazer isso aqui, né? Essa caminhada. Realmente o passeio deve durar em 4, 5 horas, né, Patrícia? Aham. Toda a trilha, que é muitos pontinhos para você ver, passear, mas vale muito a pena. Então, quem gosta de Boston tá nessa Freedom Trail. É. Aí você vale vê a toda pena. A história, né, da cidade, passa por cemitério, passa pelos pais da República aqui que inauguraram, né, os Estados Unidos. São os Fathers. Chamam de Fathers, pais da. É como se fosse eles que proclamaram a independência americana, né? Ou eles, pelo eles menos lutaram, iniciaram, né, com esse movimento, né, de independência. Aí é uma história muito interessante. Pois é. Que quem tiver curiosidade. Quem gosta de história e tem disposição para caminhar. É isso. Mas no caminho todo a gente tem bastante restaurante, lugar para você descansar, tem parques também. Sombra. Com criança fazer isso aqui é quase impossível, assim. É andar demais com criança, né? Tchau, pessoal. É? Mas é isso. Senta o dedão no like. Obrigada por assistir. Compartilhem. E o que e mais? Se inscrevam no canal, aqueles que estão nos vendo pela primeira vez. Voltaremos a Portugal. Mary, José. Ainda vamos passar em Nova York, fazer lá um videozinho por lá. E de lá voltaremos para Nova York e assim acaba o nosso passeio pelos Estados Unidos. E voltaremos à vida real. Trabalho, chateação do dia a dia. E gravar os vídeos para vocês em Portugal. É isso aí. Pois é. É os nossos planos, né? Quem sabe depois de um ano ou dois, um ano e meio, a gente volta aqui para conhecer outros lugares. Não, a gente não sabe, né? Mas aqui o estado é muito bom, né? É, que interessante. Eu gostei de Massachusetts. Muito entrar bom. No museu? Não, vamos embora. Então, chega de olhar coisa. O museu fica para a próxima, para outra oportunidade. Aqui tem muita coisa para se ver nesse estado. A gente se concentrou só nesse estado porque a gente tem um apoio aqui, né? Dos colegas. Então, é bem melhor para a gente. Porque também não é fácil turistar esse tempo todo. Passear, conhecer, pagando aluguel, né, Patrícia? Essas coisas todas. Mas é isso. Beijinho, beijinho e até a próxima. Tchau, dê tchau. Tchau.